Bom dia, boa tarde, boa noite, senhores, senhoras. Uma dica super simples, mas de vital importância para quem não tem recortador de palato. Fazer um furo ou dois no modelo superior ou inferior para plastificação da placa de acetato. Beleza? Tira a proteção aqui dos dois lados. Da placa de acetato, não pode ter poeira. Se tiver um resíduo de gesso, ali vai ficar uma bolha. Introduz na máquina aí. Beleza? Ó, dois furos no modelo. Ok? Você não precisa recortar o palato. Pede ajuda aí do marido. Ou alguém que segure o modelo para você furar, pode ser com broca 6, broca 8, beleza? Pode ser um furo só apenas. Ela suga até pensamento, olha lá, o acetato entrou lá, faz um vácuo e dá uma aderência na placa que é uma beleza. E você não precisa estar recortando o palato aí. Principalmente para quem não tem um recortador de palato. Vai ajudar muito. Beleza? E depois você pode até usar o modelo para fazer um aparelho aí recente. Ok? Vamos lá. Introduzir o modelo, dois furos. A placa é de 1 milímetro. Geralmente 55 segundos, 50, depende da temperatura. Só que não pode ter resíduo para evitar de poeira ou resíduo de resina. Vamos plastificar aí e demonstrar que fica legal. Super dica aí, beleza? Coisa tão simples, mas de vital importância. Enquanto o acetato está começando a... Olha lá. Dá para visualizar bem? O acetato entrou bem no vácuo, que faz um vácuo de uma pressão muito grande. Já tá. Eu pus a placa não muito encostada. Quando eu ponho encostada é 55 segundos. Aí, beleza. Aí, pessoal, adaptação perfeita, ó. Sugou, ó, a placa até um centímetro mais ou menos para dentro. Beleza? Olha lá, furinho só, você não tem que fazer aquele trabalho de desgastar o palato. Beleza, pessoal? Um abraço aí, uma boa noite a vocês, bom dia e boa tarde, né? Depende do horário que você vai ver aí. Fui, obrigado.